Tá no ar, o Dadá Maravilha tá ali, fazendo a... Hoje tem uma frase especial, né? Aquele criador de frases. Bom dia, boa tarde, boa noite, seja bem-vindo ao Transporte. Latim. Ih, é latim dessa vez? É latim, não, porque o português não estou sendo entendido. Aí, ó, tá falando? Ah, latim. Ô, para com isso, é latim, rapaz, não é latim não, rapaz. Para com isso. Ah, Dadá é erudito, tá? Erudito. Né, Dadá? Com certeza. Mas você sabe o que é erudito? Eu sei. O que é que é? É perfeito, igual você. Negócio é o seguinte. Tinha uns coleguinhas seus, Dadá, da bancada, torcendo pro Avaí, sabe pra quê? Pra quê, Serginho? Ah, pra ficar lá em cima, né? Mas não tem problema não, gente. Não, pra quê? O próximo jogo... Pra ficar lá em cima o quê? Não, a gente lá em cima e eles lá embaixo, pra eles entrarem na zona de rebaixamento. Ah, tá vendo? Tá vendo? Mas peraí, tá vendo o que ele deseja? O próximo tá a gente assume a liderança, porque o próximo é contra Chapecoense no Mineirão. Então tem tramela até pro jogo dos outros aqui? Mas a situação dele é melhor que você. Tô na segunda, tá primeira, bem, tá? Cadê a dona Segundona, Leopoldo? Ô, oh, peraí, só peraí eu! Traz essa mulher aqui, ué. Então volto, viu? Que a gente é um encargo. E ela com e amanhã, você traga, por favor, amanhã. Amanhã? Porque possivelmente ela já pode ficar comigo e com o Fael, que vai estar no TV4. Ela vem pra dois jogos. Mas eu vou ser sincero, Serginho, você está equivocado, gosta da palavra equivocado? Bacana. Por quê? Porque o Galo é time de primeira, nós estamos pensando em título e você pensa em rebaixamento? Deixa eu contar uma historinha para vocês dois. Rapaz, segunda não, divisão... Não se mexe comigo não. Segunda divisão é igual barulho de Kombi, nódia de banana verde na camisa branca, ninguém consegue tirar. Fica aí pro resto da vida, tá? Eu penso em título. E você é a segunda mesmo, não tem jeito. Você tá pensando que é calado mesmo. Isso aqui é a coisa melhor que tá na, lá em cima, né? Tá grudando. E nem lá você tá lá. Você. E nem na segunda você tá lá em cima. Se terminasse o campeonato, você hoje estaria em segundo lugar, né? Primeiro é o Chapecoense, hein? Deixa eu falar um negócio. Tá, então deixa a gente ver a classificação aqui. Enquanto isso, vai preparando aquele trechinho final, tá, Bernardo? Tá aí, ó. Chapecoense líder, Corinthians... Cruzeiro e Grêmio compondo o G4. Há alguma coisa emocional no momento em que a Chapecoense assume a liderança, que pode ser até momentânea, não interessa, mas há alguma coisa que emociona vocês por causa de tudo que já aconteceu com a Chapecoense? Toca no coração. E esse time fazer o que fez agora, pô, um time tempo, que foi destruído um agora, tempo ser remontado, tempo, né? Tá remontado, tá tudo beleza. Poxa, muito, muito bacana, muito legal. Eu vi muito legal. A cidade toda com o time ali. O mundo todo abraçou a Chapecoense. Tá bem, muitas orações. Leozinho, eu tava vendo o jogo da Chapecoense e me fez uma lembrança tão gostosa, tão maravilhosa. O Atlético de 71, campeão brasileiro. O Tere Santana chegava e dizia assim, ó, os primeiros 15 minutos nós vamos marcar pressão e antecipar, eles não vão ver a bola. Para sentir que o atleta está aqui para ser campeão. E nós fazíamos, era um sufoco. Era um sufoco. Eu só vi os bags dele desesperados e o Dadá dando queixo no peito, queixo no ombro, insatisfação. Ô, Léo, pois a Chapecoense, né, Serginho? Campeão catarinense, né? Saiu da Libertadores naquela história do tapetão. Será que vai conseguir o recurso? Acho que não, né? Léo, eu acho muito difícil. Agora, infelizmente, né? Chapecoense tem dois confrontos agora com o maior de Minas. Na quinta-feira, que é pela Copa do Brasil, e depois no domingo, às 19 horas, no nosso gigante Você da Pampulha Pelo Brasileiro. Nenhuma, né? Não, é a única vez que eu não torço para Chapecoense, só quando jogo contra o maior de Minas, o maior do mundo. A segunda página aqui da classificação, porque a tramela dos caras ontem, Dadá, era para que o Avaí vencesse, colocando o Atlético na zona de rebaixamento. Não colocou, tá? Vitória, Avaí, o Atlético Paranaense e o Atlético Goianiense. Mas o Atlético tem que sair desse perigo aqui, Dadá. Tá na beirada, tá na beirada. Mas tá sofrido. Na beirada. 16º lugar me remete ao 6-1. 6-1. Não, mas o que eu quero dizer é que eu jamais vou esquecer do 9-2. Não, pera, você é o múmia do 7-2. Você tava lá? Por falar, múmia, jamais esquecer. Jair Bala, é ela aí.
Amor eterno. Não. Eu já esqueci há muito tempo. Quer me olhar? Tá congelado, dá pra soltar uma vozinha até, não tem? Aí, ó. A Lada. Ih, olha, tá querendo voltar, né? Não vai confira voltar. Confira todos os movimentos, todas as informações, assinando o portal AI. Anota aí. 0800 031 5000. Esse é o telefone para você pegar agora e assinar o portal UAI, porque você só tem vantagens, meu amigo. A programação da TV Alterosa é M Digital, suporte técnico gratuito e todas as informações do portal UAI, a turma do superesporte.com.br que manda muito bem, hein? 0800 031 5000. E fique ligado que a gente volta já já com informações quentes do América. É daqui a pouco, o tudo sobre o Cruzeiro, a conclusão do Arrascaeta. Exatamente. E também, Dada, é latim? Daqui a pouco vou falar em latim. Tudo só, estamos de volta com Dada, o latim. Jair Bala, mestre, e Serginho, o tuiteiro da primeira mão, né, Serginho? Você tuitou, você não queria dar essa notícia, né? Não, Serginho? Não queria, né? Não queria. A parada do Arrascaeta por causa daquela... Poxa, o que, que é aquilo, a gente vai ver. Olha, pô. Se machucou neste lance, já no segundo tempo. No desembarque em Confins, cautela do doutor. O Arrascaeta já chegou em Belo Horizonte hoje pela manhã. Já foi avaliado pelo Dr. Sérgio, que é o nosso outro médico, que ficou aqui em Belo Horizonte e foi prosseguir para exames, fazer exames complementares. E Dedé? O Dedé chegou agora com a gente, vai ser reavaliado no período da tarde também, para definir a situação deles. Já Dedé pediu para sair no intervalo com dores no joelho. Foi no joelho esquerdo, né, para a galera ficar um pouco mais tranquilo, eu senti um desconforto. E não quis forçar para que não houvesse nenhum prejuízo maior. Conversamos lá, o doutor e tal. Na semana a gente já estava atento sobre o desgaste que poderia ocorrer durante a temporada. E hoje eu estou um pouco mais experiente, né? Já conheço um pouquinho melhor o meu corpo. Mas já sinalizava que pretendia se poupar. Estou vindo de uma sequência de 4 jogos, né? 3 jogos e meio, porque eu entrei no final de um jogo lá no Paraguai. Mas jogos muito fortes, mas a gente está bem tranquilo, sabe que não é grave, não é no joelho mexido, é no outro, na outra perna. E se Deus quiser, vai ocorrer bem. É isso aí, né? Sorte para o Dedé. Vamos falar do Arrascaeta daqui a pouquinho, né, Sérgio? Vamos falar primeiramente do Dedé. Ele até falou assim, não é no joelho mexido, porque o outro joelho foi mexido mesmo. Né? Mexido. Na verdade, ele operou os 2 joelhos, né? Primeiro ele operou o esquerdo e agora a cirurgia mais recente foi no joelho direito. E o Dedé teve uma sobrecarga no joelho esquerdo, porque coisa natural de quem está voltando. Ontem foi feita uma ressonância e as alterações são normais de um atleta. Alguma cartilagem ali, alguma coisa... Mas deve ser poupado no jogo de quinta-feira para que não venha a ter até uma lesão muscular mais forte, né? Correto. Agora eu vou consultar os dois, né, que foram grandes jogadores aí. O joelhinho é negócio complicado, né? Não, o joelho é um problema. Eu, por exemplo, eu parei de jogar por causa de joelho. Tem problema então, até hoje, né? E hoje agora, eu tô... o desgaste, antes, foi no joelho esquerdo, né? Primeira. Então, o Dedé, inteligentemente, e o departamento médico, vai poupá-lo para que não haja problemas no futuro. E o meu joelho me prejudica até hoje. Eu estou com artrose nele, a perna está meio torta, e para andar primeiro eu rezo Ave Maria. Parece que você bem desceu torta, um cavalo. Artrose. Só em cima do cavalo. Artrose é um mal assim, que afeta... Grande parte dos jogadores, né? O meu foi artrose também, começou, fiz cirurgia, eu também fiz nos 2 joelhos. Agora, quando tu vem gato do Mineiro aqui, tem um milagre, né, Sérgio? Aí o senhor anda, levanta... Ah, eu saio correndo. Dada, é só o joelhinho, né? O resto tá graças tá a Deus, bacana, né? Tudo tá 10, só o joelhinho que tá 10. Opa, para com isso, rapaz. Arrascaeta se contundiu. Na verdade, Sérgio, ele foi o quê? Agredido. É, realmente, foi agredido, né? Assim, ó, o Copete nessa jogada aí, num contra-ataque, né, do Cruzeiro. Opa, por trás é sacanagem.
O juiz não deu nem cartão, né? Não, deu cartão amarelo. Mas isso aí é para vermelho direto, não, gente. É vermelho. Ele não, ele usou de muita força, usou de uma covardia tremenda. Não pode fazer isso com um colega de trabalho. Cruzeiro está fazendo uma representação na Procuradoria do Superior Tribunal de Justiça Desportiva, pedindo que o atacante Copete, do Santos, tenha a punição mais severa. Ele se recebeu aí, nesse lance apenas, o cartão amarelo desse cidadão aí, ó. O senhor... Quem foi ele? Roda, vai rodando. É isso aí, obrigado. Ô, Léo, existem os erros de fato e de os erros de direito, entendeu? Se ele não tivesse dado nada ali, se o juiz não tivesse dado nem o amarelo, eu acreditaria que sim. O Copete poderia levar alguma suspensão. Mas ele viu e fez vista grossa. Pois é, Eduardo Tomás de Aquino, tem nome de santo, Eduardo Tomás de Aquino, Valadão, é de Goiás, da CBF, e a informação que a nossa produção checou que ainda não aconteceu nada com o árbitro, né? O Cruzeiro já teria entrado com essa representação, pedido mais, a punição maior, mas pediu afastamento do juiz, alguma coisa assim? Não, na verdade o Cruzeiro não pode pedir isso, não. Isso é comissão de arbitragem, o Cruzeiro tem que entrar, é junto a CBF, pedindo para rever os lances, né? Ou entrar na procuradoria também, contra o jogador, mas... Acontece o seguinte, o árbitro tem que ser punido sim. O Tomás de Aquino foi muito mal nesse jogo. Uma entrada dessa não pode ser só amarelo. Um pênalti que ele deixou de dar do Zeca no Alisson também, todo mundo viu aquilo. Só ele que não viu. E ainda tentou segurar o jogo por muito tempo. Ó, menos mal que o Cruzeiro venceu esse jogo. Menos mal. Mas mesmo assim foi muito prejudicado no decorrer dos 90 minutos. É isso aí. Então, Arrascaeta, 2 meses de recuperação? Eu acho que vai ser antes, Léo. É. Ontem, quando teve a ressonância, normalmente o departamento médico de qualquer clube, ele joga para frente o tempo que o jogador vai ficar parado. Mas o Arrascaeta vai ficar em torno de 4 semanas parado. Ok. Informações sobre a Arrascaeta. Houve também uma outra lesão complicada nesse final de semana. Dadá, te convido a vir aqui ao telão, porque olha só a sequência que aconteceu com o Adilson, que também está parado por tempo indeterminado. Jogo com a Ponte Preta, né? Olha esse lance, né? Ele dá uma vacilada ali, né, Dadá? Certo. Ele já mostrou que precisava sair, o treinador não tirou, né? Ali já sentiu alguma coisa, já, né, sentiu, seu Jair? Tem que olhar. Já sentiu. Aí, a Ponte Preta... Olha lá, olha lá. Aqui, ó, Dadá, tá vendo? Ele tentando correr aqui, não conseguiu acompanhar. É. No banco ninguém viu, Dadá? Não, eu tô bobo é com isso. Aí saiu o gol da Ponte. Todo mundo viu ele mancando, era hora de sair. Segundo gol, Dadá, olha só. A cobertura faltou. Parou, não tinha condições. Não tinha condições. Isso era para ter saído. É, mas nesse segundo aí eu podia estar bem, que eu não pegava o caboclo mesmo. Aí aqui, ó, nesse lance... Olha só, ele se agacha, tá vendo? É. Aí senta, aqui já tá no limite, né? Aí tá pedindo água já. Aí o Adilson desfalca o Atlético por tempo indeterminado. Sofreu uma lesão leve no músculo posterior da coxa direita, Dadá. Ih, rapaz, isso é danado. Danado, né? Eu não sei aonde tá o leve isso aí. É. Eu acho que isso aí o cara tá torcendo, ou é pai ou é mãe, que quer o mínimo pra pessoa. Leve, isso aí não é leve, não. Pois bem, então nós mostramos aí a sequência em que o Adilson já devia estar dando aquela fisgadinha, né, seu Jair? É, fisgada, né? Fisgou, olha o andar dele. Esse andar de quem tá, tá ruim mesmo. Mas rasgou, né? Mas para fazer aquela cobertura naqueles dois gols, não dava, né? Não dava, não dava. Ficou sem, né? Pois bem, Dadá, agora eu vou te dar uma notícia boa, tá? O Adilson vai ficar parado por tempo indeterminado. Casares foi convocado para a seleção. É, vai desfalcar o Atlético. Vai desfalcar. Mas eu vou te dar uma notícia boa. O Atlético conquistou domingo o torneio de Terborg. Venceu o Ajax Cape Town da África por 2-1 na final, Dadá. Igor foi artilheiro com 3 gols. Está aí a comemoração do time atleticano sub-20, Dadá. Sub-20, a garotada? Garotada. Aí já estou acostumado a levantar o troféu. Conquistou esse título aí na Holanda com o time B, Dadá. Meu Deus. Porque o time principal está na semifinal da Copa do Brasil Sub-20.
Não falei que eu ia te dar notícia boa? O time do Galo é bom. E hoje tem jogo na Arena do Jacaré, Dadá. E o pessoal vai fazer a convocação pra galera participar lá desse jogo, né, da torcida. Vamos lá, galera, né? Vamos lá. Porque hoje tem Copa do Brasil Sub-20. Nossa, Galo, o Sub-20 do Atlético tá com uma geração que promete. Uma geração de muita qualidade, tá fazendo uma bela Copa do Brasil Sub-20 e precisa do seu apoio na terça-feira na Arena do Jacaré para darmos um grande passo para a finalíssima da competição. Compareça. Sete Lagoas, terça-feira, Galinho aí, é o futuro da base do Atlético, na Arena do Jacaré, um jogo importantíssimo. Então a gente espera que vocês possam comparecer, possam prestigiar a garotada e podem ter certeza que vai ser um grande jogo. E a gente aí vai passar para mais um jogo decisivo. Boa sorte aí pro Galinho. Isso, o pessoal está convocando, Dadá, para jogo hoje, então, Arena do Jacaré, Sete Lagoas, terra do Vibrantinho. É, terra dotada do Vibrantinho. Nossa, 5 horas da tarde, Arena do Jacaré, o Atlético garantiu vaga na semifinal da Copa do Brasil Sub-20, Dadá, derrotando a Chapecoense por 2-0, os do Marco Túlio e do Lucas Índio. Ele já havia vencido por 4-0. Vai enfrentar hoje, 5 horas da tarde, na Arena do Jacaré, em Sete Lagoas, o Vasco. Hoje, primeiro jogo da semifinal e sexta-feira tem outro. Para enfrentar, se passar pelo Vasco, o Flamengo na final. O Flamengo que eliminou o Avaí. Então, nós somos muito felizes, mas eu queria fazer uma pergunta. O quê, Dadá? Não tem Cruzeiro? Não tem América dessa coisa, não? Vocês dois? Eu no meio do caminho? Os 4 últimos anos, Sub-20 aqui em Minas Gerais, quem ganhou foi o Cruzeiro. Eu acho que o senhor deveria ficar mais tranquilo aí, porque essa Copa também nós já vencemos. Então não fala de título, não. Fala de outra coisa aí, porque senão vai ficar ruim para você. O Leozinho tá bombando a audiência. É que eu tava falando com o Sérgio, ele tá bombando. Eles querem saber o latim do Dadá. Daqui a pouquinho o Dadá... É latim, né? Não é latim, não. Jair Bala também está feliz da vida porque venceu de virada o Criciúma e está na ascensão da Série B agora, seu Jair? É isso? Lógico. Nossa, olha aqui, nós temos 2 jogos agora em casa. É lógico, vamos chegar lá no primeiro lugar. Com essa alegria aqui, né, dos bastidores do jogo lá em Criciúma, né, seu Jair? O que foi determinante para essa vitória de virada lá? Intensidade, jogar com intensidade. Jogou o segundo tempo desse jeito, sufocando o adversário, indo para cima. E parabéns, Leandro, pelo que você fez no time do América, que está fazendo. Agora está reencontrando. Tem 3 atacantes no América, se jogar com esses 3 na frente, que é o menino da... Hugo Cabral. Cabral. O Bill e o Luan. E o Luan. Esses 3 jogadores se jogaram na frente... Na verdade, o Cabral entrou. O Cabral entrou no jogo. Nossa, ele entrou. Mas ele entrou e foi determinante, né? Foi, foi. Ele foi fora de série. Muito além bom jogador. Fazer o chute. Bateu na trave, voltou. Não, o goleiro defendeu. E ele, no segundo, foi pênalti nele. Feliz, seu Jair. Só alegria. Só alegria, não. Então o Norberto vai fazer, enfim, a estreia? Fala, Norberto. Desde a minha apresentação eu já falei que o clima aqui no clube é muito diferente. Eu fui bem recebido. Nos treinamentos parece que eu estou aqui há bastante tempo. Eu acho que o clima do grupo fez com que ficasse mais fácil para me adaptar. Agora nós temos 2 jogos dentro de casa e temos, o América quer ser campeão, quer subir, a gente tem que conquistar as 2 vitórias agora dentro de casa. Norberto, que já jogou e já agradou seu Jair. Vai estrear em casa, né, agora. Vai estrear em casa. Vai estrear em casa, né, agora. E seu Jair, ele está falando a mesma coisa que você falou, 2 partidas em casa é para ganhar. É para ganhar, para chegar, é isso aí, sair para cima dos caras. Mostrar que o América é o América dentro de casa. Paissandu. Não é ficar esperando, não. Vamos para cima do Paissandu. O papão é bom lá na Curuzu. Aqui da nossa casa, manda a gente. E depois conta o Giva. Aí conta o Giva. Vamos derrubar o Giva também. Aqui, eu tenho a forma para o América subir. Jogar as 38 contra o Criciúma do David. David não caiu, não? Não sei. Varginha, urgente, o Sul de Minas ficou em festa porque por lá passou o Reinaldo.
Reinaldo autografou para os fãs o livro O Punho Cerrado, a história do rei. A maior alegria que um atleticano pode ter tido é ter visto o Reinaldo jogar. Quando a gente ia no campo, era satisfação garantida. Ele tinha gol mesmo, na certa. Foi aos 16 anos que começou sua carreira no Atlético, time onde fez história. Participou de 475 jogos pelo time mineiro e detém até hoje o recorde de mais gols marcados. Foram 255 com a camisa do Galo. E em cada um deles estava a marca registrada, a mão para o alto, fielmente retratada na capa do livro. O Punho Cerrado virou uma marca, né? Porque e é uma marca que dura, porque ainda é o recorde do Campeonato Brasileiro, né, em média de gols. Quem colocou no papel a vida de um dos maiores jogadores de futebol brasileiro foi o próprio filho dele. Felipe ouvia desde criança a história de superação do pai e decidiu escrever a biografia. Conversando com meu pai, ele me deu um depoimento, depois eu parti para uma pesquisa mais profunda, né? Aí fiquei em torno de 2 anos fazendo, coletando esse material. Reinaldo jogou a bola profissionalmente de 73 a 87. O livro tem 249 páginas. Mas será que coube tanta história desse ídolo do futebol brasileiro em um livro só? É, porque a minha vida é um livro aberto. Agora aqui na biografia do Punho Cerrado, foi escrita pelo meu filho, a gente abre mais o coração e tem algumas entrelinhas aí que é bastante interessante para todos aqueles que gostam do futebol. Reinaldo visitou durante a manhã o Vida Viva. A instituição atende diversas pessoas da região que vêm até Varginha fazer o tratamento do câncer. Legal, e o Atoral Esporte, claro, sempre apoia, né, essas manifestações, né, recentemente a gente esteve em Divinópolis, né, o pessoal lá da Com, né, em Pará de Minas, teve um evento da Com também com o Jair Bala, né? É lindo. Essas pessoas merecem todo o nosso apoio, todo o nosso carinho, né, que é uma luta tremenda, né, bancada? Não, mole não. Leozinho, eu estou emocionado em ver o Reinaldo, porque não tinha coisa mais linda do que ver o Reinaldo jogar futebol. Jogador extraordinário, na minha opinião, o melhor jogador que vestiu a camisa do Atlético em todos os tempos. Dito pelo rei, a gente só tem que se emocionar e assinar embaixo. E quem estava assistindo essa reportagem aqui atentamente, nosso programa, Dona Divina, a senhora vem de onde, Dona Divina? Lá do Eldorado, em Contagem. Eldorado, Contagem. A senhora está com a camisa do Atlético, a senhora pretende autógrafos importantes, já tem alguns, né? O Dadá Maravilha está nessa camisa aí, Dona Divina? Sim, o Dadá está aqui. Estamos fazendo uma campanha, né, para o meu tratamento, que a gente sabe que não é fácil, né? É muito difícil. Já estou no tratamento desde 2002. Em 2010 voltou, né? E o pessoal do Galo me presenteou com essa camisa. Eu estou aqui hoje no Alterosa com o Dadá, né, e com a bancada, agradecendo por ter me dado essa oportunidade. Como? E você? Já deram a camisa agora. Eu faço aqui também. Nós vamos dar uma camisa do Cruzeiro para a senhora, porque nós não temos clubes, nós temos aqui solidariedade. A bancada é solidária. Solidariedade. E tem uma coisa, não tem nome cor, dela? Não tem. Diferença. Divina, tá vendo? Divina. O nome já fala. Já diz que você é divina. Você vai passar por isso tudo, vai voltar ao seu querido marido, seu filho que está aqui, e vão ser felizes, igual nós somos atleticanos. Um minutinho, por favor. Na bancada eu solidária. Eu também vou dar uma camisa do América. Bom, ótimo, então vamos todo mundo ali abraçar o salário. Aí, Dona Divina. O Alterosa Esporte fala de futebol, fala de vários esportes, né? Mas fala principalmente isso aqui, ó, de vida, de amizade, de respeito à pessoa. Leandro. Coisas que muitos aí não têm, né? Principalmente na política. Mas nós vamos reconstruir esse país a partir daqui, ó, da luta das pessoas, da luta dos brasileiros. É, não é, bancada? Com certeza. Eu convoco, né, quem puder visitar esses hospitais para ver como que é o sofrimento da gente que está nesse tratamento, que não é fácil, mas o Senhor, Deus, está conosco. É isso aí, isso, Dona aí. Divina, obrigado pela confiança no Alterosa Esporte. E a confiança da torcida Cruzeirense é no Hudson, né, Serginho? Vamos ver. É, o Mano estuda muito adversário, então ele sabia que se a gente povoasse um pouco mais o meio, eles teriam um pouco de dificuldade. A gente conseguiu fazer isso com
com uma certa qualidade, conseguiu manter a bola, conseguiu rodar a bola de um lado para o outro. Talvez faltou um pouco mais de capricho no último passe ou na finalização final, mas mostrou um time com volume de jogo, que é muito difícil ter aqui na Vila, e acredito que a gente foi superior durante toda a partida. Pois bem, o senhor está falando aqui da inteligência tática do Mano Menezes. Então, Serginho, você tem que se quedar ao Mano Menezes. Não, eu achei que o Mano foi muito bem no jogo contra o Santos. Aqui nós estamos abertos para falar onde é e onde acerta. Parabéns, Mano Menezes, quando você tirou o Hudson, colocou o Ábila e viu que poderia ganhar o jogo no meio de campo. Ele trouxe o Rafael Marques. O Rafael Marques jogou do lado direito, Thiago Neves do lado esquerdo, com os dois meias, e deu com os dois volantes, e deu liberdade para o Ariel, que foi o dono do meio de campo no jogo de domingo. Então gostei sim. Na hora certa, ele soltou o time e viu que nós poderíamos vencer o jogo na Vila Belmiro contra o Santos e conquistamos os 3 pontos. O elenco, Serginho, está coeso, está unido, está focado, está faltando alguma coisa? Vai rodar. Olha, sem dúvida que todos que vestem a camisa do Cruzeiro sabem que podem chegar a um título. Então, esse ano, nós temos que conquistar um título. E com direito à pizza? É, isso é após o jogo, né? Quando ganha é bacana demais, né? Dona Leste é só esse. Dona Leste, não ganha todo tipo de pizza. Só não pode ser pizza nessas operações, nessas investigações, né, Jair? Não pode terminar em pizza. Não pode terminar em pizza, não. Mas ali pode. Ali depois dos homens tiveram isso aí? É. Lá na Vila Belmiro. Que fase boa. No seu tempo era o quê na Vila Belmiro, seu Jair? No seu tempo era o quê na Vila Belmiro? Na Vila Belmiro? É. Lá não tinha pizza, não. Tinha não, né? Não. Nem com o Pelé jogando ao seu lado? Não tinha nada. Não tinha nada. Era tudo pro legal. Só o senhor passou fome lá no Santos? Não passei fome, né? Mas depois do jogo, sim. No vestiário não tinha, não. Aí ia pra casa correndo pra pegar o papá leve. Se ajeitei bronca pro seu lado aqui, Sérgio. Pode falar. Pode ir? Manda. Hugo Henrique tá dizendo, vocês só falaram da entrada do Copete, mas não falaram da entrada do Léo no Copete. É. Ô Hugo Henrique, o Léo, ele levou o cartão amarelo também, foi num canto, mas você não pode comparar uma coisa com a outra. O Copete foi desleal, foi por trás. A do Léo não, a do Léo foi de lado e não foi brutal igual o Copete fez com o Arrascaeta. Tanto que o Copete continuou no jogo, numa boa... E o Arrascaeta não, vai nos desfalcar aí pelo menos por um mês. Serginho, a outra bronca aqui é com relação ao que você falou com o Dadá, que o Cruzeiro já venceu a Copa do Brasil Sub-20? Não, o Cruzeiro venceu o Campeonato Brasileiro, a Taça São Paulo. São Paulo não ganhou muito também. Porque a Copa do Brasil Sub-20 foi criada em 2012, né? Campeões, Vitória na sequência, Santos, Inter e São Paulo. Sem dúvida. 2015, 2016. Isso é a grande audiência da Alterosa Esporte. O Cruzeiro venceu o primeiro campeonato brasileiro, criado foi no Rio Grande do Sul. Mas o Brasileiro, o América também já ganhou o brasileiro, já ganhou a Taça São Paulo. Quando a gente não tem certeza, hein, Leozinho? Quando a gente não tem certeza, a humildade é tudo. Cala-se. Cala. Não tem certeza, cala. Não fala besteira. Mas eu não calo porque eu tenho certeza. Mas estou dizendo o brasileiro. E campeão da Taça Cidade de São Paulo. Foi, inclusive, da Taça Cidade de São Paulo em cima do Cruzeiro. Graças com o goleiro era o Ailton. Não falar, senão que o Milagres agora... Um milhão não, porque falar, quem chegou no final não é humilhação nenhuma. Já não quero humilhar nenhuma. Mais, não. Já humilhei tanto vocês, já como jogava. Nunca humilhou. E pelo contrário. Eu jogava, time de segunda divisão, igual Mequinha? Para com isso. O senhor gosta de militar? Respeito. É, time de segunda. Você o negócio é o seguinte, gente. Você tem essa mágoa porque te mandou embora. Vocês estão falando de humilhar ou não humilhar? O Dadá daqui a pouco vai humilhar. Falando em latim. Dando uma... latim. Você me respeita, rapaz. Agora, por enquanto, fique com a rede sacudindo. Vamos lá. Na Arena Condá, jogo de segunda-feira à noite. A Chape mete 2 no Avaí. Aí você tem alguns lances. E a Chapecoense, com o Wagner Mancini, lidera o Campeonato Brasileiro. Tá aí, Wellington Paulista fazendo 1-0. Saudade, Serginho? Não. Ele nos deu uma das maiores alegrias naquele 6-1, coisa maravilhosa, mas não é. Passou a fase. Reinaldo faz o segundo gol da Chapecoense. Pancada, se me pegou. Começou muito bem o time do Chapecoense. Nós vamos jogar quinta-feira com ele lá, com certeza.
Mano Menezes, né? Viu o jogo e vai saber armar o time ali bem armadinho. Lá não é fácil, não. Ih, rapaz. Cruzeiro, rapaz. Já não é fácil para time de segunda divisão. Já o Atlético, Dandá, começou mal o Campeonato Brasileiro. Tem que voltar a brilhar, né? Fala, Isabel. Entra rodada, sai rodada e ela está lá. A sombra de ainda não ter vencido no Brasileirão. A primeira coisa que se falou ano passado ao término do campeonato é que se tivesse um início melhor, poderia ter sido campeão. E aí fica esse gostinho, né, do que os pontos perdidos no início. Ah, tudo bem, 38 rodadas, 37, 36. E aí vai passando o tempo e os pontos a gente não consegue recuperar. Então já se ligou esse alerta, foi lembrado do ano passado. E acho que, né, até a 12ª rodada o Atlético estava mal. Ainda hoje a gente está na terceira e que a gente acorde antes. Só 2 pontos conquistados em 9 pontos disputados pelo Campeonato Brasileiro. Isso é mais que sombra para o Atlético, que está entre os times apontados como favoritos para vencer o Campeonato Brasileiro. Isso aí já está virando é escuridão. O elenco é considerado de ouro, tido como um dos melhores do Brasil. E ainda está chegando mais gente que não quer viver à sombra de resultados ruins. Olha aí o Valdívia já treinando. Se for para ter sombra, que seja assim, indicando o caminho do gol. Mas melhores são os raios da vitória, que precisam voltar a brilhar. Boa oportunidade é em outra competição, na Copa do Brasil, diante do Paraná. Temos um jogo forte. Perdimos a primeira, o primeiro jogo, mas agora temos que sair com todos, sair ganhando e deixar esse time fora, porque o Atlético é maior e a gente tem que brigar pelo título. Gostou da fala do Casares? Gostei. Sai ganhando agora? Não, gostei. É? Eu gosto que fale isso, porque quando o cara fala em vencer, em ser campeão, lembra do Dadá. Eu fico lembrando do rei. Tá bom. Vamos ao supermercado da bola? Olha só, o Renato Juste assinou uma renovação de contrato com o América, seu Jair. Gostou? Gostei. Zagueirão? Zagueirão. É? Lógico. Nós precisamos de mais jogadores porque o campeonato vai ser duro, viu? É isso aí, 29 anos, está no bid, então, a prorrogação, né? Prorrogação do contrato do Renato Juste. Outras novidades no supermercado da bola. E quem vai? Vanderlei Luxemburgo assinou, então, aceitando a proposta do Sport Recife. Vanderlei Luxemburgo, último time, 2015. Último time do Brasil. Onde foi, Serginho? É, felizmente. Saudade? Né? Não, nenhuma. Everton Ribeiro está a qualquer momento para ser anunciado pelo Flamengo. O time dele foi eliminado lá da Copa da Ásia, nas oitavas, então ele já está liberado. Exatamente. Já fez lá despedidas e tudo mais. Everton Ribeiro, uma boa para o Flamengo? Uma boa. É? Uma boa. Bom jogador, hein? Agora o Lucha no esporte, hein? O que vai acontecer lá no Recife, seu Jair? Ô Lucha, olha aí, não vamos lá no porco, hein? Ou senão você leva o Cabral. Cabral ganhou 200. Leva o contrato, homem, viu? O Cabral da América. Vai jogar pra você. Que só perde. É. Justamente, você perdeu demais, então chamou ele. Mas continuando o supermercado da bola, mais um capítulo da novela Sassá. Sassá no ar. Sassá é o cara que faz gol mesmo no Botafogo, mas ele queria 300 mil reais para renovar, né? O contrato que termina esse ano, né, Serginho? E 5 milhões de luvas. O Botafogo disse que 5 milhões de luvas é muita coisa e botou o Sassá no mercado. O Cruzeiro ofereceu 2 jogadores que a gente vai ver na sequência aí e o Botafogo não quis, Serginho. Sassá vem ou não vem? Então, na verdade, o Elber pediu alto e não foi. E o Marcos Vinícius ontem, quando estava para embarcar, o Botafogo falou, não, vamos aguardar mais um pouquinho aí. E o Marcos Vinícius estava para embarcar para o Rio de Janeiro, onde faria os exames médicos. Então, o Cruzeiro está aguardando a definição do Botafogo. O Botafogo pode perder jogador aí a qualquer momento, viu? É um grande explicar jogador, por quê. Eu gosto dele pra caramba. Essa? Sassá. Bom jogador, muito bom muito jogador. Bom. Agora o Cruzeiro, a negociação esfriou porque o Elber, então, como você disse, né? Teria pedido muito, segundo o presidente do Botafogo, né? E o Marcos Vinícius não é um jogador do perfil que o Botafogo estaria procurando, que é de um atacante. Ele é mais o quê? Ele é mais meia? Ele é mais um meia. Os dois mesmo, são mais Léo. Meias, né? Ele é mais um meia. Não, o Elber não. O Elber é atacante e o Marcos Vinícius é um meia. Bom, aí o Marcos Vinícius então fica.
Deve ficar no Cruzeiro, sim. Vamos aguardar. Quem entrou na parada, então, para sondar o jogador Sassá, hein? Flamengo, né, que entrou. O Flamengo tá com muito dinheiro do Vinícius Júnior, né? Será? O Flamengo tá com a grana toda. É, ele pode daqui, acho que o mês que vem, mês de julho... Assinar qualquer time. Pode assinar com um pré-contrato com qualquer time, porque o contrato dele vence ao final do ano. Então o Botafogo tem que se precaver aí, usando das leis ou pedindo ele para assinar com outro clube, né? Pois bem. Qual que é o recado em latim, então? Tem BG de latim aí para dar maravilha? Que eu é, tenho, Leozinho. Qual que é o recado? Porque eu falo em português e eu não sou compreendido. Agora eu vou falar em latim, porque o Galo, se ganhar de 1-0 ou 2-1, ganha. Então, alea jacta est. A sorte está lançada. Muito por bem! Isso que eu falo em latim. E essa sorte lançada será com o Valdívia? Marcação nele. Imagens do José Geraldo da Silva e o Valdívia treinando na cidade do Galo. E ele está para ser apresentado, está para ser registrado, Dada Maravilha. Já é um jogador para encaixar? Como é que é? Graças a Deus. Muito bom jogador. Que ânimo que ele está treinando. Vou te contar, viu? Eu só queria que fizesse uma pergunta para ele. Quando eu fui jogar no Inter... O pessoal falou assim, Dada, eu quero que você faça no Inter o que você fez no Galo. Eu fiz. Então, eu quero que ele faça no Galo o que ele fez no Inter. Cair para a segunda divisão. Não, é isso aí. Ele tem que fazer lá o que... Jogar bola, jogar bola. Fazer lá o que ele... Fazer aqui o que ele fez lá, certinho. Ele estava jogando, seu Dada, e está aí mostrando que está em forma, está tranquilo. É só registrar e botar para jogar, é isso? O último gol dele foi contra o Cruzeiro, não foi? Foi. O ano passado. É, tem muito tempo já. 2 anos atrás. Tá então, Valdívia inteirinho na cidade do Galo, Arrascaeta com a lesão, qual que é mesmo a lesão? Ligamento? Rapaz. Ligamento, exatamente. Rompeu o ligamento colateral que medial, coisa, né? Mas não é cirúrgico, viu? Não é, beleza. Não é o caso, cirúrgico, só fisioterapia. Né? É isso aí. Bom, vamos fazer a cirurgia, dividir a tela com o Stanley. O Stanley tá chegando com o telão. Daqui a pouquinho a gente se fala, Stanley. Divide dinheiro também com a gente, Stanley. Divide dinheiro. Divide dinheiro com a gente. Tá com muito. Tá com muito.